Então, esse projeto começou em 2001, a gente era bem novo e não sabia nada, nem desenhar, a gente tinha ideia, né? Aí, com o tempo, a gente foi desenvolvendo, foi treinando, né? Praticando, até que a gente começou como aluno, aí participamos de várias exposições. Eu entrei porque eu tinha curiosidade de sempre aprender novas coisas que vão aparecendo, né? Que seja boa tanto para mim e para a sociedade. Aí, aos poucos, eu fui descobrindo o talento, porque eu nem sabia que eu tinha esse talento para estar fazendo escultura. Porque antes de eu começar a escultura, nem desenhar eu sabia. Eu achava que a escultura, a arte, não fazia o perfil meu. Eu achava que era uma coisa que era só para outra classe. Só que aí eu entrei no projeto e fui descobrindo que é capacidade, a gente tem capacidade de desenvolver, só precisa de o quê? Uma oportunidade. Aí foi assim que foi mostrando o caminho e o valor da arte, além de descobrir o talento no decorrer do tempo. Quando os alunos conseguem realizar um trabalho, a gente fica contente porque vê que o resultado está sendo alcançado e a gente está conseguindo transmitir. A técnica, aquilo que a gente está ensinando. Embora que a arte é uma forma de expressão e é onde ele também desenvolve outros meios para ele se expressar através da arte. Comecei na Escola de Arte Sacra desde 2001, no começo do projeto, junto com mais outros 12 amigos meus. E desses 12, hoje a gente ficou em 8 que já se tornaram multiplicadores. Através desse projeto, a gente conseguiu atender bastante gente da comunidade e tal, formamos alguns multiplicadores e foi o que ajudou o projeto a continuar a andar e fazer com que os alunos que começaram não desistissem, porque aí um ano atrás, mais ou menos, a gente conseguiu virar ponto de cultura, e aí, através desse ponto de cultura, a gente atende mais 60 alunos, e aí aumentaram as aulas. Além da escultura, agora vai ter curso de fotografia, ética e cidadania, comunicação, desenho, o que ajuda o aluno, além de fazer a arte, ele precisa saber vender o que ele fez também. Então, se ele tem uma aula de ética e de comunicação, ele vai saber vender a peça, tal. Mas aí, quando ele começa a fazer as peças e aí começa a ver que as pessoas gostam do que ele está fazendo, eu acho que isso ajuda ele a ver que ele tem capacidade de mostrar para ele que ele tem algo de bom que pode mostrar para as pessoas. Então, Esse aqui é o São Francisco que eu estou fazendo. Tem 2 semanas que eu comecei, né? Eu comecei a estudar esse ano também. E agora eu estou acabando ela, para poder deixar ela para expor, para exposição também. E é isso. meu nome é Patrícia, estou fazendo estudo de um rosto com busto. Já comecei ele há umas 3 semanas, já estou no final. Já faço escultura há uns 5 anos aqui. meu nome é Anderson, estou esculpindo São Francisco. Eu faço curso há uns 3 ou 4 anos, 4 anos. E estou esculpindo para deixar aqui para as visitas ver. E só. Vinícius. Não, deixa eu falar. Bruno. Estou fazendo a Sagrada Família. Comecei hoje, só. Meu nome é João Carlos e eu comecei o curso aqui em 2001 também. Eu estou esculpindo São Francisco para expor, né, na exposição que vai ter no final de ano e possivelmente para vender também, né, porque o artista precisa estar vendendo também o que ele faz, né, para continuar trabalhando. Meu nome é Henrique, eu estou fazendo esse bebezinho aqui. E tô fazendo umas 2 semanas.